Olá, amigos da TV Com Canal 22, a rede da família Cisense. Estamos em mais um grande evento aqui na Bertoncini 565, hein? Aqui no centro de Assis, uma linda loja com a coleção Inverno pra você, quentinha. Mauro aqui comigo, vai falar pra gente sobre mais esse evento, esse coquetel de lançamento da coleção Inverno, sempre diferenciada, não é, Mauro? Tudo bem? Com peças lindíssimas. Isso mesmo, Marcos. Tudo bem, pessoal? Estamos aqui comemorando um ano de loja e aproveitando para mostrar tudo que a gente tem de novidade para esse inverno que veio para ficar. E para a gente aquecer, temos peças maravilhosas. Venha conferir. Um ano já de loja, hein, Mauro? Passa rápido e sempre no sucesso, né? O pessoal vem, olha só, conferindo as peças, curtindo esse coquetel maravilhoso, sempre com muita qualidade. Parabéns, viu? Para você, para a Roberta, toda a equipe de trabalho. Isso mesmo, graças a Deus, Marco. Um ano de muita luta, muito sucesso, graças a Deus. Casa cheia, os amigos, os nossos clientes, todos aqui curtindo a noite junto com a gente, esse sonho que realizamos. Legal, olha só, pessoal de casa, são mais de 80 mil telespectadores nos assistindo nesse momento. Lembrando que é moda masculina, feminina. Fala pra gente as marcas que você vem trazendo pra Assis e toda a região, Mauro. A linha feminina, continuamos forte, como sempre, com Morena Rosa, com Maria Valentina, Gata Bacana. E no masculino, estamos com uma novidade com a Coach, exclusividade acostamento. E nesse ano, mais novidades. Vamos trazer tudo que tem de melhor em moda para Assis. Pessoal, olha quem está aqui também, presença ilustre, marcante aqui, curtindo o coquetel aqui da Bertoncini 565, um ano de loja, hein? A Thelma Pinheiro, representante agora da Mary Kay em Assis. Tudo bem, Thelma Pinheiro? Tudo bem, boa noite a todos. É um prazer muito grande estar aqui prestigiando a Roberta, nossa amiga do coração, pelo um ano de loja, né? Com muito sucesso. E essa parceria hoje aqui da Mary Kay na loja para ela e para as clientes que estiverem aqui hoje. Legal, legal. Fala um pouquinho, antes de falar da Mary Kay, da Bertoncini 565. Nós vemos aqui uma coleção maravilhosa em inverno, né? Verdade, a coleção está linda. Eu sou suspeita porque eu sou cliente da loja. Gosta de comprar aqui? Gosto de comprar na loja. As meninas têm um atendimento muito bom. E assim, né? Novidade, você quer encontrar, você vem para Bertoncini. Vestir bem aqui na Bertoncini. Vestir bem, com estilo, é na Bertoncini. Com estilo. E a Mary Kay? Conta pra gente. A Mary Kay é uma empresa que existe há 53 anos no mercado, né? E eu estou aqui em Assis representando ela também e formando uma equipe minha, que futuramente eu quero ser diretora da Mary Kay. Então eu estou à procura também de meninas que queiram fazer parte desse trabalho comigo aqui na cidade. Então quem tiver interesse é só me procurar. Qual o contato? O contato meu é 018-99750-9277. Ok, um prazer te encontrar aqui e parabéns, muito sucesso. Obrigada e boa noite a todos. Vem pra cá que tá linda a coleção, a loja e tem tudo que precisa aqui, tem na Bertoncini. Coquetel animadíssimo aqui na Bertoncini 565, um ano de loja com muito sucesso. Olha só, pessoal confraternizando, chegando, participando e aqui também. É mais uma parceira aqui da Bertoncini 565, que é a Silene Franco. Tem um espaço, beleza aqui. É ela que é maquiadora de sucesso na cidade. E fala pra gente da sua participação nessa noite, com as modelos. Então, nessa noite nós estamos maquiando não só as modelos que irão participar do desfile, mas também estamos maquiando todas as clientes que vierem aqui, que estiverem prestigiando o evento, que quiserem sair daqui lindas com uma maquiagem. Estaremos aqui maquiando, deixando as mulheres ainda mais bonitas. Pessoal que está em casa, são mais de 80 mil telespectadores que nos assistem nesse momento, Silene Franco. Seu contato. Então, hoje nós estamos aqui comemorando um ano de loja e há um ano atrás eu recebi o convite de estar aqui com eles nessa parceria, né, com o meu estúdio, o meu espaço de beleza aqui junto com a Bertoncini. Então hoje também eu acabo comemorando também essa data, né, porque é a data que eu iniciei tudo aqui com eles. Então você aí que quer conhecer o meu trabalho, que quer conhecer um pouco mais sobre mim, pode me adicionar nas redes sociais, que é Silene
Franco. E também pode me adicionar no WhatsApp, contato pelo telefone, que é o 18 997356515. Ok, parabéns para você também por um ano de trabalho muito eficiente e com qualidade aqui em Assis, especialmente aqui na Bertoncini 565, ok? Ok, eu que agradeço e parabéns a Bertoncini, que tem aí sendo uma loja cada dia mais conhecida em Assis, que o pessoal está gostando, todo mundo está amando, atendimento nota 10, então só tenho a desejar parabéns e muito sucesso para a Bertoncini. Agora aqui com a Roberta, ela é que juntamente com o Mauro fazem acontecer aqui na Bertoncini 565, juntamente com toda a equipe também, que é maravilhosa, super competente. Roberta, um ano de loja, um coquetel delicioso, muito agradável, o pessoal participando, comemorando, e também a coleção inverno, belíssima, quentinha, chegando para os clientes, não é isso? Tudo bem? Tudo bem, Marcos. É isso aí. Então, primeiramente, queria agradecer a todos, né, que estão participando aqui conosco neste momento, tão especial para nós, e aqueles também que estão fazendo parte desse um ano nosso, que começou e estão com a gente até hoje. É um sonho realizado. Então, eu tenho que agradecer todos eles, nossos amigos, clientes, parceiros que estão aqui com a gente também desde o início, Silene Franco, Adriane Barreto, hoje a Thelma Pinheiro. Então, assim, tenho muito que agradecer eles. Eles ajudam a gente a realizar esse evento. E a coleção, Marcos, é isso que você falou, está lindíssima, né? Então, está vindo com tudo agora, porque aquele frio que a gente esperava, agora está acontecendo. E é isso aí. Trabalhamos com a marca Morena Rosa, Maria Valentina, Gata Bacana, no masculino coach e acostamento. Temos peças exclusivas, muitas novidades e convidamos vocês a vir conhecer a nossa coleção. Obrigada a todos. Novidades e mais novidades aqui na Bertoncini 565. Esperamos você aqui. Vem comigo! Música.